Oi, eu sou a Carol, educadora do Memorial da Resistência, e esse é mais um Educativo Responde. Quem visita o memorial pode notar que temos expostas algumas cartas no corredor das celas. Essas cartas fizeram parte da exposição temporária Carta Aberta, Correspondências na Prisão, que apresentou aproximadamente 70 cartas de dentro e de fora da prisão, trocadas entre os presos políticos e os seus familiares e amigos, entre 1969 e 1974. Essa exposição ficou presente no memorial de 10 de dezembro de 2016 até 18 de setembro de 2017. E, quando saiu, escolhemos seis cartas para continuarem em exibição na exposição de longa duração. Essas correspondências são sobre as questões impostas pelo confinamento, como, por exemplo, os cuidados para informar sem causar preocupação, as descobertas e superações individuais e coletivas, e a saudade dos amigos e familiares. São cartas bem interessantes e emocionantes. E é isso. Até a próxima!